Vamos que vamos, galerinha, Roosewelt Potter aqui na área de novo no jogo Monster Hunter World, com esse belo jogo Monster Hunter World, galera. É isso aí, é isso aí, trazendo para vocês mais uma bela build bem bacana, bem show, build de Glaive Inseto. Eita, nós, essa bela arma aqui, muito bacana, muito show, galera. Então vamos que vamos, galerinha, lembrando, não esqueça de dar aquela chinelada no joinha, quem puder aí me ajudar a compartilhar os vídeos, a chamar os amiguinhos aí, eu agradeço demais, galera. É isso aí, e vamos lá, vamos que vamos, vamos ver como é que tá essa bela build aí. Bom, galera, essa build aqui é de Glaive Inseto, dano de raio, elemento raio. Então eu estou utilizando a Glaive Kijar Kadashi, essa bela armaleta aqui, muito da hora, né? Bom, o amuleto, eu estou usando amuleto de ataque 3, manto temporário de rocha firme, né? O 7, eu estou utilizando chifre de Kirin, né, o elmo, peitoral, cota de malha de Dranche alfa, avambraços aqui de Dranche alfa, cinturão de Kaiser gama e perneiras de Dranche alfa, galera. Então esses aqui são os 7 que eu estou utilizando, né? O chifre de Kirin, porque ele tem aqui ataque de raio nível 3, né? Tem ali nível 3 ataque de raio. O peitoral, cota de malha de Dranche, né? Porque ele tem aqui o aumento do dano elemental dos saltos, que eu acho bem interessante. Tem olho crítico e reforço crítico, muito bom. Avambraço também tem olho crítico e exploração de fraqueza. Temos o cinturão aqui de Kaiser Gama, né? Pelo fato de ter aqui o poder latente, bem bacana, né? Ativado, aumenta a afinidade em 30% e reduz o consumo de vigor em 30%. E as perneiras aqui de Dranche alfa, pelo reforço crítico e exploração de fraqueza. Então vamos lá, galera, vamos ver como é que ficaram aqui os adornos. Vamos nos adornos, né? Bom, aqui no chifre de Kirin Gama eu estou utilizando aqui uma joia crítica 2. No peitoral, malha de Dranche alfa, joia atenuadora 2. No avambraços, joia atenuadora 2 e uma joia de voo, porque aumenta o dano causado por ataques em saltos, entendeu? Então o poder de ataque com salto tem mais 10%. Muito bom, muito bom. Aqui no cinturão do Teustra Gama, né, do Kaiser, duas joias especialistas. E nas perneiras, uma joia atenuadora 2. Então vamos lá nas habilidades. Como é que ficaram as habilidades aqui? Reforço de ataque está quase no máximo. Olho crítico também está quase no máximo. Ataque de raio está em 3. Reforço e exploração de fraqueza 3. E o poder latente também está em 3. Então essa aqui é a bela build aí que eu montei, né, de Glaive de dano de raio, muito boa, muito bacana aí para vocês enfrentarem os monstrinhos aí que tenham, né, fraqueza raio, né, Beselk, o Puqui, a dona Legiana e entre outros. Então é isso, galera, trouxe para vocês aqui mais uma bela build aí de Glaive Inseto. Então até a próxima. E na próxima eu volto aí com mais uma outra build. Eita, nós, é isso aí, galerinha. Então fui e até a próxima build. Voltei aqui com mais um vídeo de teste. Agora testando a Glaive Inseto aí, galera. Glaive Inseto com dano de raio. Essa bela armaleta aqui. Vambora então testá-la, né? Vamos testar aí no bicho da vez, que é a dona Legiana. É a dona Legiana aí, roxinho. É o roxinho, bom que eu tô farmando, galera. Tô farmando aqui, né? Eu tô precisando também achar aqui uns de negocinho bom pra minha build, né? Então vamos embora, vamos testar no Dona Legiana aí. Essa Glaive Inseto, dano de raio. Vamos ver se vai servir essa build, hein, galera? Será? Vamos ver. Vamos esperar o bichão aqui. Cadê o Beselk? Beselk ainda não apareceu, né? Ah, lá vem ele. Primeiramente, Beselk. Expulsar o bicho. Esse bicho é chato. Atrapalha aqui. Muito chatão você, Beselk. Tchau. Expulsa o bicho. Pronto. Vai embora, rapaz. Agora sim, ó. E vambora. Pronto, peguei os buffs. Opa, montei no bichão, hein, galera, olha. Montei no bicho, então é só de boa. Caiu, criança. Caiu, vai tomar na cabeça. Dormiu? Os bichos botaram ele pra dormir. Acorda! Errou. Oh, deu uma rabada aqui. Ah, é? Tá voando muito, hein? Vai cair. Vai cair. Quebrou. O dano tá bom. Preciso afiar a arma. Minha arma perdeu o fio. E eu nem usei o manto ainda. Vou usar o manto ainda não. Calma aí, bicho. Vou te pegar, hein? Sai. Ah, vou pegar você. Você tá muito danado, né, safadão? Tá muito safadinho. Boa, mais. Tome. Ah, Bazel, você de novo, mano. Sai fora. Esse Bazel tá chato, Bazel. Vem não, cara. Vem não, Bazel. Vamos pra fora, rapaz. Opa, caiu. Caiu de novo, neném. Mas esses bichos estão caindo muito. Nossa! Deu nem tempo de capturar, galera. Eu ia capturar, mas não deu. Tá aí, galera. Mais uma build aí testada. Testada aí e aprovada. Glaive Inseto. Dano de raio. Na dona Legiana. Tomou um sacode aqui que... Nossa. Um sacode aí feio mesmo, hein, galera. Pronto, galera. Bela build. Glaive Inseto, dano de raio. Testada e aprovada, galera. Ô, beleza. Que beleza, hein? Que beleza, que beleza. É isso aí, então, hein, galera. Então, fechamos por aqui. Fechamos por quem é que tá arruinando. Ah, ele ali, ó. Você eu já matei, rapaz. Já matei você, viu? Não me atrapalha não, rapaz. Então é isso aí, galerinha. E missão completa. E até o próximo vídeo aí com a próxima build. Valeu e fui!